senhor Mr. Beast, não tem Firmals aqui no Brasil, mas tem Milk, eu sei que é pau a pau assim, mas é o que tem pra assistir esse vídeo seu de cinema, então já deixa o like no vídeo e bora assistir o circuito de obstáculos mais mortais do mundo. Eu construí os circuitos de obstáculos mais mortais do mundo. O Mr. Beast é sinistro. Completar e evitar uma queda de 60 metros de altura. Ele é literalmente quiser, sinistro. Mac, o primeiro pulo lá vai ele. Ah, ai, meu Deus, é muito alto. Olha como essa plataforma... Bom, é alto pra caramba, mas é fácil. Acho que todos nós conseguimos essa. A plataforma tá balançando. A gente tá a dezenas de metros do chão. Olha isso. E esse é o primeiro de... Ué, se cair, morre? Caiu, morreu, né? Muitos circuitos de obstáculos mortais, dolorosos e completamente insanos que o Mac vai ter que enfrentar nesse vídeo. E se o Mac completar todos os 6 circuitos de obstáculos, ele leva $800 mil. Isso parece doideira. Eu não conseguiria fazer isso. É tipo 5 milhões de reais, quase. Ai, meu Deus, quase me acertou. Talvez ele nem passe da primeira fase. Mais 2 pulos. Ai, meu Deus. Esse é o último pulo. Eu não sei se consigo pular isso. E é claro que esse é o pulo mais difícil. Tem 2 obstáculos e é a maior distância. Mas pensa, 2 obstáculos, mas os 2 estão abertos no mesmo segundo e fechados no mesmo. Então não muda que tem 2. Podia ter 4. É só pular na hora certa. Quer ver? Eu vou falar a hora de ele pular. E ele vai pular e vai dar bom. Quer apostar? Eu consigo. Eu não sei se consigo. Mac, tem $800 mil em jogo. Pula! Esse é um vídeo curto, gente. Até eu tô com medo e eu não tô fazendo desafio. Olha que imagem. Firmals. Genial. Isso. Fácil. Fácil, fácil. Não comemora tão cedo. Esse foi o mais fácil dos 6 circuitos de obstáculos. Vamos pro próximo. Não tem como piorar. Na verdade, tem sim. O Mac tem que completar todos os 6 circuitos de obstáculos se ele quiser levar pra casa $800 mil. Mac, você tá pronto? Eu não sei. A resposta é não, porque ainda não estamos a dezenas de metros do chão. A gente vai subir? Ó, eu não sei vocês, segunda mas fase. Eu morro como de medo disse, de altura. Essa é bem então mais acho difícil. Que aí já mexe pode tirar um sua venda. Psicológico. Na sua frente, tem 2 jogos que você costumava jogar na infância. Trava de equilíbrio e barras. Só precisa escolher um dos dois pra chegar desse lado. Além disso, tira... 2 jogos que jogaram na infância. Trava de equilíbrio e barras. Puta que pariu. Na minha infância era só FIFA e Minecraft. Que infância merda. Não sei quem teve infância merda, se sou eu ou ele. Provavelmente eu. E metade do meu público. Corda de segurança. Não, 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 se não. Se por algum motivo ele falhar nesse obstáculo, ele vai cair 30 metros em cada livre numa rede de segurança, como no primeiro circuito. Ah! E o dinheiro dele vai queimar. Jimmy, você tem que pegar mais leve, esse é só o segundo. Como assim? Ganhar $800 mil não pode ser fácil. Justo. Caramba, cara. Beleza, pelo visto ele escolheu as barras. Ah! É assustador ver ele descer dali. Ah! Assim que ele se pendurar na primeira barra, não vai ter volta. Vamos ver, cara, se ele consegue é passar por isso. Porque, ó, não é aquele barra que ele tem que ficar mexendo pra pular, tá ligado? É, mano, aqui, aqui e aqui e vai. Ah, eu tô me gabando muito, mas deve ser difícil pra caramba. 800 mil em jogo. Irmãos. Não olha pra baixo, agora não tem volta. 2... Ai, meu Deus! Vai, Mac! Ah, não cai! Não cai, por favor! Não cai, por você favor! Você consegue! Cara, que doideira! Eu sei que isso é difícil, mas olha! Dinheiro! Tem dinheiro aqui! Continua firme! Ah, esse tá mais longe! Mac, quanto mais você avança, mais difícil fica! Não, não! Nossa, Mac, você achei tá que quase era no meio pertinho do caminho! Pensa em todas as vezes que perdeu! Não faz isso de novo! Mac, se você cair, temos que escolher outro participante! Ai, meu Deus! Isso, falta pouco. Uau! Cuidado, esse aí é difícil. É uma distância grande. Meu Deus! Ai, ele tá aqui! Cara, que coisa doida! Por favor, não cai. Você tá muito perto. Ai, meu Deus! Parabéns! Se você tá se perguntando quem é esse meu amigo maluco, Mac foi um competidor de 2 vídeos antigos.
E apesar dele ter tragicamente perdido os dois, ele ganhou um grande apoio dos inscritos. Então eu tô dando uma última chance pra ele se redimir e ganhar esse dinheiro de uma vez por essa todas. Essa eu vou assumir. Bem-vindo à terceira fase. Que é isso? Quem acha que conseguiria passar do 2, na humildade, digita 2 nos comentários. Isso, Jimmy. Possivelmente, seu pior pesadelo. Sem mentir, então, porque até mentir agora, não tem graça. Todos os circuitos de obstáculos foram sobre força. E você é muito bom nisso. Mas essa fase vai testar o seu cérebro. Fica pressionando esse botão vermelho. Tá bom. Pode apertar. Como Gênesis. Você tá vendo, tem um padrão aparecendo no chão. Espera todo o padrão aparecer. Impossível. Pra avançar, você precisa chegar até o outro lado pisando apenas nos quadrados verdes. Impossível. Pode soltar o botão. O problema é que você tem que fazer isso tudo. Impossível! Pra memorizar os 44 quadrados verdes perfeitamente. E se você pisar sem querer em um quadrado vermelho, o seu dinheiro vai acabar explodindo. Impossível. Me perdoa, chat. Toma um escudo pra você. Ah, meu Deus. Ele vai te proteger da bomba. Comecem o tempo! Pode ir. Pô, mas 30 minutos pra isso? Ah, não é tão difícil, não. Eu acho e lá que... vai ele. A chuva deixa isso bem mais dramático. Ok? Peraí, se ele pisar e o bagulho... Ah, conta pra gente pra onde você... Ah! Daí ele vai voltar, já vai estar verde. É o mais fácil do mundo. Devia botar 5 minutos, 30 minutos. Tá de sacanagem, Mr. Beasta. Tá preparado o meu escudo. Tem certeza que você não quer voltar? Não, eu tô... Cara, você pode apertar o botão quantas vezes quiser. Se você não tem certeza pra onde ir, é melhor voltar. Não arrisca o dinheiro. Muito fácil, mano. Desculpa, muito fácil. Já se passaram quase 5 minutos. Para com isso. E você ainda tá no início. Já falei pra parar. Como é que você andou um quadrado por minuto até legal, agora? Legal, valeu, Carl. E tem mais de 30 quadrados. Tá, tá bom, ok. Vambora. Ok. Quanto você tem de certeza de que isso não vai explodir o dinheiro? Eu não tenho certeza. Beleza. Mas vai pisar mesmo assim? Eu tô meio confiante. Nossa, ele tá ficando maluco. Faltam 23 minutos. Enquanto você se pergunta se deve ou não pisar nesse quadrado, eu vou te lembrar que essa é a sua última chance de ganhar 800 mil. Se você perder... De novo, a gente não vai te trazer de volta. Será que é o da frente? O que você acha? Pra quem que você tá perguntando? Pro Jimmy, quer que eu te ajude a levar o meu dinheiro? Não vale a pena, não vale. A essa altura, o Mac tava tão focado no percurso que cada novo quadrado que ele andava custava pelo menos 5 minutos. Por mais que ele tentasse, ele continuava esquecendo o final do padrão. Eram 3 quadrados. 1, 2, 3. Frente, frente. Bum. Ai, eu acho que é esse aqui. Essa eu não passo nunca. Tá, esse quadrado aqui é novo. Eu não tinha passado daqui. Você tem 9 minutos. Pode voltar e conferir o padrão, se quiser. Ai. Eu achei que ele fosse errar. A única direção que dá pra ir daqui é pra frente. Eu acho que... Mac. Fala. Lembra como você sentiu quando perdeu os 700 mil e os 800 mil? É, eu lembro disso o tempo todo. Então, pela sua sanidade, eu acho melhor apertar o botão mais uma vez. Mas vai, certo. Mac, aperta! Morreu. Morreu? Ah, você vai voltar? Essa vai ser a última vez. É. Ah. Não, ok. Já decorou. Beleza. O caminho, então? Frente, frente, direita. Frente, frente, direita. Frente, o Mac passou frente, mais esquerda. Da metade do tempo restante repetindo o padrão várias eu e várias vezes. Torcendo pra que quadrados. Se decidisse voltar para o começo uma eu última errava vez, primeiro, não tenha sido que eu sou bugu. Mas quando o Mac tava confiante o suficiente pra tentar pela última vez... Beleza, agora é pra valer. Tá legal. Ele tinha um tempo muito limitado. Faltam menos de 4 minutos. Irmão, só 4? Isso é ai, meu Deus. Difícil. Mac, eu acho que tá na hora. Esquece todo mundo, agora é só focar. Boa sorte. É só você e os quadrados. Eu sinto meu coração batendo muito forte agora. Isso eu é muito intenso. Eu torço mais pro Mr. Beast do que pro Big Brother. Ele tinha 30 minutos pra isso e agora tem menos de 3 minutos. Um passo errado e ele perde mais 800 mil. Vai logo. Frente, frente, para, logo, esquerda. Mano. 1, 2, 3. Ele tinha ficado preso nessa parte. Tá chegando no final. Ainda tem tempo, ainda tem tempo. É, em muito pouco tempo pode rolar uma explosão. Beleza. Ah! Mac, faltam 10 segundos. Peraí, eu não na sei! Frente. Hã? Na frente, vai, vai, você vai, tem que pular, não tem mais tempo. Vai, pula! Vai lá, 3, 2, vai, pula! Vai!
Você conseguiu! É! É isso aí. Que bom que ele não tá me levantando. É, vem aqui, seu safado! Não! Eu tô sendo agredido! Desgraçado! Você quer me matar do coração, Mac? Porra, mano! Obrigado, meu Deus! Enfim, obrigado, vamos agora pra quarta fase. Vambora! Anda! Essa próxima fase pode parecer tranquila, mas eu tenho certeza absoluta que ela vai acabar com você. Essa... Caramba! É a quarta fase. E apesar desse circuito não estar no céu, os obstáculos que você tá vendo... É muita coisa. São quase impossíveis de serem atravessados em só uma tentativa. Por isso, você tem duas opções. Fala aí. Você pode tentar passar esse circuito de obstáculos bizarro e se cair na água. Você perde tudo. Ou... Você pode segurar minha barra Fistables. E desde que você não a solte, pode tentar quantas vezes quiser. A do Fistables é uma boa. Só não solta essa barra quando cair na água. O que poderia dar errado? Perdeu? Ele realmente teria perdido logo no começo. Que bom que ele tá segurando o melhor chocolate do mundo, hein? A gente vai ficar aqui a noite toda. Mas eu não quero isso, então já tava na hora dele passar desse obstáculo. Acabei de lembrar, você devia estar usando esse capacete. Você não precisa de um capacete pra saber que Fistables é o melhor chocolate. Mas tem que usar pra não morrer segurando meu chocolate na frente das câmeras. Exatamente por isso. Não solta essa barra Fistables, que tá disponível em todos os Walmarts dos Estados Unidos. Você também pode comprar Fistables usando o YouTube Shopping no link abaixo. Que é isso? Só tem um jeito de descobrir. Experimenta. Isso parece impossível, cara. Cara, essa distância é gigante. O que tá acontecendo? Perdeu? Mac, você tem que ir por cima. Muito obrigado. Ele tá com a barra, né? Não perde. Vamos, Fistballs! Tá meio difícil pro Mac, então eu vou mostrar como se faz. É assim que se faz, Mac. Sabia que as barras Fistballs vêm em 7 sabores diferentes? Meu preferido é de amêndoas! Molhou a roupa de um milhão! Eu acho, já! É isso aí! Ele conseguiu! Eu amo as barras Fistables! Com certeza, eu não parei agora só pra pegar folha! Mac, os únicos obstáculos entre você e a quinta fase são essas não tão grandes bolas vermelhas. Eu chamei assim pra o Wipeout não me processar. E essas bolas são tão mais difíceis que o resto desse desafio que chamamos outros criadores pra testarem. Vamos dizer que eles não foram muito bem. O Rinaldinho foi! Esquece tudo que ele acabou de fazer. Eu tava pensando a mesma coisa. Então, se você não quiser que sua trilogia acabe com essas bolas, é melhor segurar essa barra Fistables. Boa sorte. Peraí, mas... 3, 2... Ele tem que cair em 4 bolas? Uma bola, 2 bolas... Ai! Ai! Tá. Duas quicadas e a sanfona já acaba com o forró. Quarta tentativa. Isso! Que bosta que eu falei agora? Durante horas, o Mac caiu. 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 E caiu. Eu vou ficar aqui pra sempre. E não importa o quanto tentasse, ele não conseguia se segurar na terceira bola. Ele ia cair a gente tá de aqui novo. Há tanto tempo que o sol já tá começando a nascer. Esse é o seu legado, você consegue. Não dá pra ter sono aí. Isso! É muito isso. Pica. Ele levou literalmente 3 horas pra chegar nessa bola. Eu acho que eu passaria de primeira nessa, Deus. Juro. Essa não eu deixa passaria a barra de cair. Primeira. Não vou difícil. Deixar cair. Acho que tinha caído. Conseguiu! Aperta o botão! Vai! Muito bom! Fistballs! Meu Deus! Bom... Você só tem mais 2 circuitos de obstáculos pra finalmente ganhar um vídeo. Não tem como ficar mais difícil. Não posso mentir pra uma pessoa e apertar a mão dela. Exato, é o que estamos fazendo. Com certeza esse foi o mais difícil. Tô brincando, o Mac tá ferrado. O próximo é bem mais difícil. Vem por aqui, Mac. Cuidado, cuidado com o degrau. Onde tá me levando, hein? Pra frente. Eu não tô vendo nada. Pode tirar a venda. Bem-vindo à quinta fase. Quê? Que é isso? Que tá rolando? Dá pra ver que a gente acabou de construir essa fase. É muito fino, então, mano. Equilíbrio foi um problema pra você em vídeos antigos. Você até recusou a trava de equilíbrio no início desse vídeo. Você nem conseguiu passar por um cilindro giratório fino, sem cair mano. 6 vezes seguidas. Então agora você tem que passar não só de um, mas de 3 cilindros giratórios. E levar todas as 8 bolsas com o dinheiro pro outro. E se você cair uma vez sequer, você perde tudo. E antes de você fazer esse desafio,
Eu deixei uma última surpresa. Pode puxar essa alavanca? Meu Deus, o que vai acontecer? Vai? O que vai acontecer quando só eu puxar? Puxa a alavanca. Tá alto, será? Jacaré? É. A gente vai fazer esse desafio. Não, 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 não. 60... Por quê? Por quê, Jimmy? Tava tudo de boa até agora. A sensação de ficar sem chão de repente é horrível. Eu não vou mentir, eu tô com um pouco de medo. Isso é doideira. Não tem medo disso. Ai, meu Deus. Não, não. A gente tá muito alto. Você tá bem, Mac? Não. O que houve? Eu tô sentindo que eu vou perder tudo de novo, cara. Eu... É só não cair. Eu nem consegui passar desse obstáculo direito antes. Eu devo ter caído mais 5 vezes. E agora tem 3 deles e a gente tá a 60 metros do chão. Caso eu acabe caindo... Posso dar minha opinião? O que eu faria? Eu daria um pulo só. Eu pularia daqui até a metade daqui e com um pé eu já ia fazer força pra vir pra cá. Andar aqui é morrer. Eu acho que esse é o meta. Valeu por me dar uma terceira chance. Eu não sei se eu já te agradeci antes, você só gritou comigo. É, mas quando você me coloca no céu, é o que eu deveria fazer, né? Isso é muito gentil. Mas eu sinto que você tá enrolando porque tá com medo. É. O Mac perdeu $1,5 milhão. Vamos ver se ele perde mais 800 mil. Quando estiver pronto. Vai, Mac, por favor. Só tem uma coisa que eu falo em situações como essa e continuo repetindo. Boa sorte. Ai, GG, Mac. Quando ele anda, a plataforma inteira balança. Ele vai ganhar. Lá vai ele. Mac? Tá, eu vou agora. Se preparem. Mac, muito fácil. E o último detalhe desse desafio que eu não coloquei pro Mac é que assim que você chegar do outro lado, você é livre pra seguir pro próximo circuito de obstáculos com o dinheiro que tiver acumulado. Ou, se se sentir confiante, pode voltar e pegar mais. Ah, ele já ganhou 200 mil, mano. E aí, rapaziada? Tentar os 400 ou já vazar? Ele não esperava por isso. É uma bela surpresa. O que acha que eu devo fazer? Não. Cara, vai lá. Você acabou de conseguir. Você conseguiu 2 bolsas de primeira. Tá zoando? Você vai voltar pelos 600 mil ou não? Vou seguir o conselho do Carl. Mas se você perder, a escolha foi sua, tá? Não, se eu perder, a culpa é sua. A culpa é do Carl Jacobs. E lá vai ele. Ah, meu Deus. Tá muito bom. Não é isso? Ele conseguiu fazer uma viagem. Ou eu vou dormir com um sorriso no rosto essa noite, ou eu não vou conseguir dormir. Vambora. Enquanto o Mac tá a dezenas de metros do chão arriscando 800 mil, eu quero contar da Circle. A melhor coisa da Circle são esses cartuchos de sabor que você coloca no topo desse jeito. E que faz a sua água ter o gosto que você quiser. Você também pode ajustar a intensidade do sabor girando essa tampa. Então se eu colocar no 3, eu consigo sentir um pouco do gosto. Coloca no 9 agora. Agora tem muito sabor. É sabor Fico pra caramba. Água. O que deixa mais fácil beber mais água. Eu tenho uma ideia. Cal! Peguei! Eu não acredito que ele tá jogando mesmo. Eu não acredito que funcionou. Eu só queria que tivessem novas garrafas coloridas. Na verdade, a Circle tem 5 novas garrafas já disponíveis. Boa, bem-vindo. Tchauzinho. Se você quiser experimentar a Circle, vá até o Walmart mais perto de você hoje mesmo, porque eu convenci a Circle a dar o maior desconto deles por tempo limitado. Beleza, Carl? Tá pronto pra pegar de novo? Pode mandar. Eu não acredito que ele tá jogando centenas de dólares. Cada vez que ele joga, vale literalmente 100 mil. Mandou bem, cara. Vamos nessa. Você quer ficar desse lado e seguir em frente? Ou você quer voltar pra cá? Mano, é agora que as coisas ficam arriscadas. Volta, tá muito fácil, você mano. Pode ir pro lado do Carl e seguir em frente e competir só por 600 mil? Ou, mais uma vez, pegar os últimos 200 mil dólares. Esse não é o último nível? E arriscar tudo. Cara, você consegue. Você vai pegar, ó. Boa, lógico que você vai pegar. Esse é o Mac que eu conheço. Se ele cair, mano, eu pulo da janela. Ai, isso. Que droga, cara! Mas você atravessou, por que tá nervoso? Porque eu quase não consegui. Ele voltou. Ai, meu Deus. Traz a grana toda, cara! Beleza, vamos lá. Ai, meu Deus do céu. Sem vai, hesitar. Meu boa sorte. Vai. E agora? Legal. Aí, vai com calma, tá de boa.
Você consegue. Legal. Isso. Pra fechar. Você tá pronto? Eu tô pronto. Segura firme. Pra fechar com chave de ouro. Mas toma cuidado, não cai. Boa. Ah, beleza. Joga direito. A última. E... beleza. Agora sou eu que vou, beleza? Ok, todo o dinheiro tá do outro lado. Agora ele só tem que atravessar. Ah, essa aí nem tá emocionante, não tem como perder. 3, 2, 1. Ele conseguiu... Ai, meu coração, seu arrombado! Você fez só pra brincar, né, ô seu lixo? Vambora! Acharam que eu tava na pior? Ainda não acabou, bebê! É isso aí! Não comemora ainda. O último desafio é onde você sempre perde. Eu não vou estragar tudo de novo. Beleza! Oh, e agora tá na hora do último desafio. Mais uma vez, o Mac tá vendado. Você pode perceber pelo barulho que a gente vai de novo subir. Chegamos aqui em cima. Mais alguns passos, mais alguns passos. Pode tirar a venda. Contemple o último desafio. Uau! Esse é, de longe, o circuito de obstáculos mais insano desse vídeo inteiro. Meu Deus, cara, isso é muito louco. Eu não te culparia se você estivesse morrendo de medo desse circuito. E como você já passou por muita coisa, tanto nesse vídeo como em vídeos antigos, incluindo aranhas, afogamento, pedras, lasers e, claro, biscoitos, eu tenho uma surpresa pra você. Que isso? Se você olhar pra cá... O que foi? Você nem sabe aranha? Eu já sei o que você vai falar, eu não vou fazer isso! Aqui dentro tem um biscoito de guarda-chuva. E eu vou te dar uma escolha. Você pode tentar esse biscoito de guarda-chuva e, se conseguir, leva 800 mil. Ou você pode tentar esse circuito de obstáculos gigante, monstruoso, que desafia a física. E se completar isso, leva 800... Eu juro que eu não escolheria o biscoito. Amém por Deus. 800 mil. Essa é uma decisão importante. Toma o biscoito. Eu não vou escolher isso. Pelo menos ainda não. Eu tive pesadelos de verdade com esse biscoito. Oh. Que foi isso? Foi um gemido de pena? Tipo isso, é triste. Mas eu entendo, você perdeu 1,5 milhão pra ele. Se você perder agora, são 2,3 milhões. E mais nenhuma tentativa no futuro. Ele jogou longe. Agora que ele já escolheu... Vamos lá! Não vai mais precisar disso aqui. Não tem mais volta. Cada um dos desafios em todos os vídeos levou pra esse lugar e esse momento. Ai, meu Deus do céu. Eu tô real tenso, mano. Por favor, me diz que você vai conseguir, seu arrombado. Vamos nessa! Pra começar, tem esses dois trapézios e a plataforma amarela. Isso só acaba com você terminando ou caindo. Isso vai ser doido. Beleza, começou. Ele conseguiu. Agora fica mais fácil, né? Sim, só não olha pra baixo. Ele olhou pra baixo assim que eu falei. Caiu, morreu, né? Vamos lá. Mas que genial! Loucura. A propósito, eu falei pra tua sua mãe e seu pai, Mac, eles estão lá embaixo te assistindo. Vai, Mac! Vai, filho! Vai, Mac! Mac, você consegue! Ah, meu Deus! Meu Deus do céu! Mano, $800 mil ele compra a Ferrari mais. Ah! Oh! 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 Esse próximo obstáculo é o que eu chamo de Parede da Morte. Que baita nome! Ah, meu Deus! Esse obstáculo demanda estratégia. Ele pode subir e descer. Beleza. Ou ele pode seguir direto por ali. E caso tenha esquecido, aponta a câmera pra baixo. Ainda estamos a 60 metros do chão. Ah, meu Deus! Isso é maluquice! Não tira as mãos daí, tá me deixando nervoso. Isso tá te deixando nervoso? Minhas mãos estão suando só de ver isso. Eu tô passando mal. Ai, tô com vontade de vomitar. Cara, esse negócio é muito fino. Tá quase lá. Isso! Mãe, você tá bem?
Meus braços estão muito cansados. Pra sua sorte, falta só um quarto. Por que botaram uma dublagem na mãe dele? Parece uma galinha morrendo. Nesse daqui você tem que tomar cuidado quando soltar do ar. Basicamente, se soltar cedo demais, você cai. Max, você tá mexendo muito os braços. É melhor poupar as suas forças. Sabe como funciona? O mais difícil é sempre o próximo. Conseguiu! Isso! Agora são os martelos gigantes suspensos, esse negócio é enorme. E tô vendo que você trouxe a mesma barra da última prova. Se ele for atingido, não tem chance dele... O que tá fazendo? O que você acha que eu tô fazendo? Olha a cabeça! Ai, meu Deus! Ele deve estar apavorado. Essa é fácil. Ela tá muito longe dele, é muito fácil essa. Uau! Muito fácil. Agora você tá na última parte da sexta fase. Escuta. Eu sei que antes você escolheu não tentar o biscoito. Porém, sabendo da história que você tem com esses biscoitos, eu não tive como não trazer eles de volta uma última vez. Meu Deus. Mas já trouxe de novo. Pra que fazer isso outra vez? Não precisa. Eu sabia que você ia recusar aquela oferta. Qualquer pessoa normal recusaria. Como é que eu chego ali? É só pular. Biscoito. Tem outro jeito de chegar lá? E a cada pulo, eles ficam mais... e mais longe um do outro. E como se isso não fosse difícil o suficiente, eu fiz questão de que cada um dos biscoitos fiquem menores a cada pulo. E a única coisa entre eles é um trapézio e 60 metros de uma queda livre. Deus, você consegue, Mac? Você consegue! Quatro tá pulos, vamos ver se o Mac fica rico. Vai, Mac, por Três, favor. Por dois, favor, Mac. Beleza. Meu Deus! Ele quase perdeu agora. Isso foi assustador. Um já foi. Faltam mais três. E o Mac quase perdeu no maior biscoito. Lembra, hein? Os biscoitos ficam menores a cada pulo. Não deixe esse ser o momento em que você repete a história. Porque vai ser a sua última queda. Como podem ver, essa barra tá fora do alcance do Mac. Então ele tem que pular. E se ele não conseguir se segurar... acabou. E você vai pra casa com nada além da vergonha. Ok. Ele tá se balançando muito. Não se balança há muito tempo, Mac. Você tem que poupar sua força pro guarda-chuva. Isso! Boa, Mac! Falta pouco. A rachadura na estrela te lembra alguma coisa? Agora você já tá no final, Mac. Esses dois biscoitos te quebraram do mesmo jeito que você quebrou eles. Se você falhar aqui, a chance de você sair da escuridão vai se perder pra sempre. Boa sorte. Nem sou eu que vou ficar rico, mas sou eu que vou ficar nervoso. Ai, meu irmãozinho. Pulou. Isso! Beleza, estamos no último pulo. Duas vezes maior do que o pulo anterior. Possivelmente o maior desafio de toda a vida do Mac. O guarda-chuva. Vai, é agora Mac. Ou nunca. Ele vai ganhar 200 mil, ou a saga vai chegar ao fim e tudo vai ter sido em vão. Sua família tá torcendo por você. Todo mundo em casa tá torcendo por você. Três. Eu não consigo respirar. Dois. Eu acho que... ele vai pular! Ele pulou! Meu Deus! A família tá muito longe do biscoito. Por favor, ganha. Mac do céu. Eu não consigo olhar. Meu Deus. O céu, Mac. Balança essa porra, Mac. Balança essa porra, Mac. Só pra você saber, faltam 60 segundos. Meu Deus, eu tô muito arrepiado. Olha meus pelos. Peraí, o que aconteceu? Ai, não. Eu não sei o que dizer. Eu sou muito idiota, cara. Ai, meu Deus! Mac. Eu perdi duas vezes? Os 800 mil com o quê? Eu tenho três amigos, irmão, meus amigos de infância. Que eles máximo, não têm muito dinheiro, cara, vou garantir que eles não precisam se preocupar com isso.
Minha vida mudou, irmão. Parabéns, cara. Você merece. Mudou pra sempre. Muito obrigado. Cara, obrigado você. Você merece. Muito obrigado. Isso aí, cara. Isso. Isso. Olha como eles estão felizes. Ah, eu amo vocês. Boa, Mac. Boa, filho. Você conseguiu, cara. Você foi incrível. Eu consegui. Mandou bem, filho. Eu nunca estive tão feliz de perder 800 mil dólares. Obrigado. Parabéns, cara. Meu dia. É nóis, Mac. Errei o nome dele o vídeo inteiro. Mas agora acertei, é Mac. Chorei.